Olá pessoal, aqui é a Ana e hoje quero mostrar a vocês receita de panetone ou chocotone sem glúten de muito baixo carboidrato. Fácil e rápido de fazer e além disso ele permanece úmido durante vários dias. Vamos logo aos ingredientes. Dos meus ingredientes secos, aqui eu tenho 250 gramas de farinha de amêndoas. Poderia ser farinha de amendoim também, porém ela tem um aroma um pouco mais forte e, na minha opinião, combina mais com chocotone e não panetone. Aqui eu tenho uma colher de chá de goma xantana, poderiam ser 2 colheres de chá de casca de psyllium. E aqui 2 colheres de sopa de fermento químico, fermento para bolos. Esse panetone, esse chocotone, não leva fermento de padeiro, então a massa não vai levedar. Por isso falei que é bem rápido de fazer. Então agora é preciso misturar. Esqueci do sal, pessoal. 1/4 de colher, uma pitada de sal. E agora com a farinha pronta, eu vou deixar ela ao lado e vou bater os ingredientes molhados. Para fazer esse panetone, vocês não precisam usar batedeira, basta fouet ou até colher de pau. Aqui eu tenho 6 ovos inteiros e aqui eu tenho 2 colheres de chá de cognac, porque eu não vou usar essência de panetone, mas vocês podem colocar essência de panetone ou qualquer outra essência que vocês preferem. E aqui 100 gramas de xilitol, ou então eritrol, ou, no pior dos casos, 100 gramas de açúcar. E eu bati um pouco no liquidificador, meu xilitol, para deixar os grãos menores. E agora é preciso bater esses ovos, mas somente um pouco, só para juntar esse adoçante com o ovo. Também, vocês já também podem colocar o forno de vocês para pré-aquecer a 180 graus. O forno precisa estar bem quente. E agora é só colocar a farinha e misturar. Não precisa bater muito, é só para desfazer os possíveis grumilhos e até a massa engrossar, que é bem rápido por causa da goma xantana. E aqui, depois de mais ou menos nem 2 minutos de bater, a minha massa está pronta. Veja, por causa da goma xantana, ela fica numa consistência de pudim. Pronto. Agora eu vou colocar aqui mais ou menos 1 colher de chá, talvez um pouco mais, e casca ralada de laranja, de 2 laranjas pequenas. Vocês também poderiam colocar casca ralada de limão ou nem colocar a casca. Isso daqui é opcional. Como eu não estou usando aroma de panetone, essa casca de laranja, ela traz exatamente isso, ela traz esse cheiro e aroma de panetone junto com o conhaque. E por fim, 150 gramas, uma xícara, é mistura de frutos cristalizados e frutos secos, cranberry e uva passa. E eu vou colocar para vocês o link como fazer casca de laranja ou de limão açucarada, caramelizada em casa. E agora é só misturar, envolver. Vocês poderiam colocar chocolate aqui no lugar de frutos, ou até junto com uvas passas, junto com os frutos, colocar chocolate e viraria chocotone. E agora é só colocar a massa na forma. Eu não tenho forma própria para panetone, eu uso uma forma de fundo removível de 15 centímetros de diâmetro. E aqui eu coloquei papel manteiga, só que duplo. Eu ensino a fazer isso no meu vídeo de panetone, vou colocar o link para vocês também. Se vocês não têm forma redonda, pequena, para fazer forma de panetone, vocês podem usar qualquer outra forma para assar. Seu panetone vai ter formato e altura diferente do panetone tradicional, mas seu sabor estará lá. E aqui está o meu panetone pronto para ser assado. Eu decorei aqui por cima com alguns frutos cristalizados. Meu forno está apitando. Agora, pessoal, vou explicar para vocês como assar esse panetone para ele preservar o máximo possível essa barriguinha dele. Eu acabei de colocar o meu, 180 graus. Depois de 20 minutos, é muito importante baixar a temperatura até 150, até 140 graus e deixá-lo assando mais 40, 50 minutos. No total, em torno de 1 hora, até o palito sair seco. Eu acabei de desligar o meu forno, agora vou abri-lo, mas vou fazer uma fresta e vou deixar o meu panetone
uns 5 ou até 10 minutos com essa fresta. Depois vou aumentar a fresta e só depois de uns 15 minutos que eu tiro meu panetone. Isso, tudo isso para não, ele não levar choque térmico e não baixar. Vou retirar aqui a minha colher, o meu pau, e vou abrir mais a porta. E vejam que ele já baixou um pouquinho, infelizmente, mas isso é natural. Então agora com a porta mais aberta, mais uns 10 minutos. E agora que meu panetone já resfriou, eu vou poder tirar o papel, porque como eu não assei em forma especial de panetone, posso tirar, porque ele não está aqui decorando nem um pouco meu panetone. Vejam como está lindo o meu panetone. Baixou aqui um pouquinho no centro, isso é natural, porque as farinhas de amêndoas ou de amendoim são farinhas pesadas. Por isso, todo esse procedimento de primeiro abrir um pouco a porta do forno, depois abrir mais. Agora eu vou tirar aqui essa parte e vou cortar para vocês verem como ele ficou por dentro. Eu não esperei, pessoal, deveria ter esperado até ele resfriar por completo. Porque assim ele rasgou aqui um pouco. Espero que vocês gostaram da receita, pessoal. Se sim, lembrem de deixar seu joinha pra mim. Voltem ao meu canal. Muito obrigada por ter assistido e até a próxima receita!